nós não tenhamos olhado com o devido, com a devida atenção já antes. É, e se mostrou quando veio aqui com uma segurança nos jogos que nós tivemos acompanhando nos treinamentos, com uma segurança impressionante, um atleta de alto nível. Então essa foi a geradora, e essa concorrência que ele tem, normal e natural, e esse desempenho. A primeira parte da pergunta, dos setores. Em termos defensivos, nós temos jogadores versáteis. Por exemplo, o Danilo jogou ontem de zagueiro, e ele pode fazer aquela função como lateral, como nós o fizemos, e a construção nossa de 3-2 ou 2-3, falando de uma forma mais tática, mas enfim, que você se aprofunde. Então, o articulador ou o defensor maior do setor, ele pode, assim como o Dani na articulação, assim como o Militão, quando nós tivemos a possibilidade de utilizá-lo. Então, nós temos jogadores versáteis nesse setor defensivo. E tem na frente jogadores que têm cada vez mais desempenhando em alto nível nos seus clubes, que faz, né, e que chancelam a gente convocar mais atletas do meio para frente, em função do grande momento em que eles vivem. A geração deles, ela proporcionou isso. E a nossa análise, ela é legal, assim, ela é manter uma equipe equilibrada, mas mais qualitativa do que qualquer outra coisa. Então, a qualidade desses atletas, eles nos permitem essa convocação, essas escolhas.